pessoal do YouTube, eu sou a Priscila e no vídeo de hoje é um vídeo bem aleatório, como o próprio título do vídeo fala. E o vídeo de hoje eu queria conversar um pouco com vocês, que muita gente tá estranhando e me perguntando: Priscila, você tá doida? Você tá postando vídeo todo dia, o que houve? Então pessoal, as séries do canal estão muito atrasadas, muito. Principalmente o GTA San Andreas. O GTA San Andreas já queria estar pelo menos na metade da campanha, ainda não está nem perto da metade ainda. O Sleep Dogs também está atrasado, a campanha do Sleep Dogs não é pequena, é grande, assim como no GTA San Andreas. Então eu preciso adiantar esses vídeos. Então por isso que eu postei essa semana praticamente vídeos todos os dias. Praticamente não, eu postei vídeos todos os dias. E pretendo continuar assim, tá? Então a partir de agora, fiquem ligados no canal, que sempre vai ter vídeos todos os dias. De domingo a domingo, feriado, se estiver chovendo, se sei lá, tiver Copa do Mundo, qualquer coisa, vai ter vídeo todos os dias no canal. Óbvio que pode acontecer um dia de eu não postar, mas é óbvio que eu vou justificar. Pessoal, ó, hoje eu não vou postar vídeo, ou no dia seguinte que eu não postei, eu vou explicar no Twitter, no Facebook, seja lá onde for, o porquê, tá? Porque eu tô dizendo a vocês que é 100%, 99,9% de certeza que vai ter vídeos todos os dias. Porque eu vou gravar os vídeos da semana durante o sábado. Por exemplo, o vídeo que vocês vão ver agora durante a semana, eu já gravei. Eu vou gravar no sábado. Vocês estão vendo esse vídeo no domingo, ó. Então, os vídeos da semana que vocês vão ver agora, essa semana, já estão todos gravados. Eu estou só editando e liberando os vídeos e enviando durante a semana. Então, por isso que sempre vai ter vídeos. Porque o único tempo livre que eu tenho é no final de semana, no sábado e no domingo. Então, eu vou gravar os vídeos no sábado e no domingo e sempre liberando durante a semana, tá? Então assim, uma coisa muito extrema para eu postar o vídeo. Sei lá, eu ficar sem luz ou cair minha internet e não voltar, isso pode acontecer, vocês sabem, né? Internet no Brasil, fornecimento de energia é uma maravilha, né? Todo mundo sabe. E aqui no Nordeste vocês não têm ideia o problema que é. E já aconteceu inclusive de eu passar um dia sem internet ou um dia sem luz, então pode acontecer. Mas caso uma coisa extrema assim, eu não venha postar o vídeo. Fora isso, vai ter vídeo todos os dias, então... Então se você não quer perder nenhum vídeo, instala a extensão que está na descrição do vídeo. Ele não vai ficar mandando para você 50 mensagens durante o dia, fiquem despreocupados, é só uma mensagem, um avisozinho que vai ficar lá no seu navegador quando você abrir, que eu enviei um vídeo, tá? Então assim você não vai perder nenhum vídeo. Vocês sabem, o YouTube é bugado, todo mundo já sabe disso. O Facebook, eu tenho que pagar ele para todos vocês que curtem a página receber, sabe como é que é, né? Não vou nem comentar. Mas então, e Twitter é aquele tipo... É aquela mensagem muito instantânea, né? No momento e tal. Então, instale a extensão e venham aqui sempre no canal, que sempre vai ter vídeo todos os dias, tá? Mas não vai mudar nada. Segunda-feira mods, sexta-feira mods, isso aí não vai mudar. E só nos outros dias, então, eu vou postar os vídeos das séries. Do GTA San Andreas, Sleeping Dogs e do Euro Truck agora, né? Que Euro Truck vai ser uma série infinita que vai durar a eternidade. Até o dia que vocês quiserem, porque é um jogo, né? Que não tem uma história, então, realmente é difícil ter um fim, né? Então fiquem ligados aí no canal, vocês estão acompanhando a série dos Sleeping Dogs e GTA San Andreas, fiquem ligados, e do Euro Truck também, que vai sair com bastante frequência, tá? Então agora eu vou postar os vídeos todos os dias, então as séries vão andar mais rapidamente, porque realmente estava muito parado. E se eu deixar pra gravar o vídeo no dia que eu vou postar, como eu tava fazendo, eu me atrapalho toda, não dá. Então eu tenho que gravar com antecedência, pro canal não ficar sem vídeos, tá? Então me digam nos comentários o que, é que vocês acharam. Tenho certeza que vocês vão curtir essa ideia. E no domingo, eu vou sempre postar um vídeo assim, conversando com vocês, alguma coisa do tipo. E futuramente eu vou fazer live streams, tá? Eu tô esperando aí, né, minha internet melhorar. Eu sei se vocês querem pegar um plano melhor. Tô tentando pegar um plano melhor, principalmente de upload, para eu poder fazer uma live stream decente, né? Com a qualidade decente, porque com essa internet da Xuxa que eu tenho, não tem condições. Só pra vocês terem uma ideia, assim. O vídeo que vocês viram no sábado, eu estou enviando faz 2 horas, tá? E sim, eu estou gravando esse vídeo na sexta-feira, que vocês irão ver no domingo. Ó, o cérebro bugando. Então, o vídeo aí de GTA San Andreas que deu 19 minutos, vocês viram no sábado ontem, e está demorando mais de 2 horas para enviar o vídeo. Então, muito mais. Eu acho que eu já me perdi aqui no tempo. Faz muito tempo que eu estou enviando esse vídeo. Para vocês verem como a internet da Xuxa aqui é precária, né? Então, eu tenho que enviar o vídeo um dia antes. Mas então, pessoal, é isso. Um vídeo bem rapidozinho, tá? Sem muito assunto determinado, só pra explicar isso a vocês mesmo e comunicar a vocês. Vocês ficarem ligados no canal também. E se vocês quiserem me seguir no Twitter também é bom. Assim vocês não vão perder os vídeos que eu sempre posto lá também, os links. Então tá na descrição o link do meu Twitter e da página do canal também no Facebook, tá? Se você quiser curtir, estão os links na descrição. E é isso, pessoal. Vídeo bem simples,
Vou ficando por aqui, não vou me estender mais nesse vídeo, tá? Deixem nos comentários o que vocês acharam, quais séries que vocês estão mais ansiosos para ver, porque aí eu vou acelerando aqui e vou gravando mais vídeos dessa série, tá? E é isso. Muito obrigada a todos e até o próximo vídeo.